Derrama, ó Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ela seu amor. Derrama, ó Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ele seu amor. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, santificai esses ramos. Com a vossa bênção, para que possamos chegar à eterna Jerusalém, seguindo com alegria o Cristo, nosso Rei, que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Piedade de nós, Cristo, piedade de nós. O Senhor esteja convosco. Ele está dentro de nós. Proclamação do Santo Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando se aproximaram de Jerusalém, na altura de Betfagé e de Betânia, junto ao Monte das Oliveiras, Jesus enviou dois discípulos dizendo: ide ao povoado que está em frente, e logo que ali entrardes, encontrareis amarrado um jumentinho que nunca foi montado. Desamarrai-o e trazei-o aqui. Se alguém disser por que fazeis isso, dizei: o Senhor precisa dele, mas o mandará logo de volta. Eles foram e encontraram o jumentinho amarrado junto de uma porta do lado de fora na rua e o desamarraram. Alguns dos que estavam ali disseram: o que estás fazendo desamarrando este jumentinho? Os discípulos responderam como Jesus havia dito, e eles permitiram. Trouxeram então o jumentinho a Jesus. Colocaram sobre ele seus mantos, e Jesus montou. Muitos estenderam seus mantos pelo caminho. Outros pararam ramos que haviam apanhado nos campos. Os que iam na frente e os que vinham atrás gritavam: Hosana! Bendito que vem em nome do Senhor! Bendito seja o reino que vem, o reino de nosso pai Davi! Hosana no mais alto dos céus! Palavra da salvação! Glória! Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, essa celebração nos ajuda a vivenciar e memorar a entrada triunfal de Jesus na Cidade Santa. Ele foi como ovelha ao matadouro, só que não foi puxado, foi espontaneamente, em liberdade, só por amar muito a mim e a você. Eu não sei se um de nós aqui iria ao lugar que sabe que vão lhe matar. Você teria coragem de ir? Eu mesmo não.
Eu fora, também. Eu tô fora. Eu tô fora. Eu também rodearia o caminho bem por longe. Tu tá fora, né? Mas Jesus sabia que ia lhe matar. Eu também. E por amor de mim, de você, ele não desviou o caminho. Pelo contrário, ele foi ao encontro da morte. Ele queria matar a morte para a gente não morrer. Submeteu-se à tortura para a gente não ser torturado. Submeteu-se à humilhação para a gente não ser humilhado. Submeteu-se à cruz para a gente não ser crucificado. Submeteu-se à morte para a gente ressuscitar. Então é muita coisa para a gente entender como ele ama demais a gente, né? E o milagre ali se deu, porque Jerusalém nem sequer aceitava Jesus, né? Ainda hoje não aceita como seu Salvador. E a multidão lá presente, estava em festa, aclamou, gritou: Hosana ao Filho de Davi! Viva o nosso Rei! Viva o nosso Messias, o enviado de Deus Pai! Ela não fazia consciente. Tanto é que na quinta-feira, esse mesmo povo grita: crucifica ou crucifica. Mas tinha que ser aclamado. São Marcos não entra nesses detalhes, mas você vê Mateus, o discípulo até se incomoda com tanto barulho, né? A alegria muito grande, a algazarra do povo. E Jesus dizia assim: se eles se calarem, as pedras gritarão. Tinha que ser proclamado. Ele é nosso Rei, é o nosso Salvador, o nosso Senhor. Então vamos tomar consciência disso dessa semana de forma mais profunda, para a gente amar mais nosso Senhor como Ele nos ama, um pouco mais. Ele só quer um pouco de amor, né? Se a gente amar mais Jesus, fica tudo mais fácil na nossa vida. Quando a gente ama pouco, a gente não tem coragem nem de se engajar em nada, nem de ajudar em nada, nem de vir em nada. A gente acha que é tudo é besteira, né? A gente começa a amar mais nosso Senhor, a corrente arruma tempo, disposição, gosto, né? A gente se lança na missão. E não tem, não importa se alguém acha ruim ou acha bom, a gente faz a nossa parte, né? Isso é a diferença dos que amam. Por isso nós não temos medo nem de morrer. Os que amam Jesus também são assim, nem da morte eles temem. Tanto na sua mente, no nosso coração, esse carinho por ele nos ensina a amar mais, para amar também uns aos outros, né, entre nós. E se fazer a vida mais bonita, mais saudável, com maior paz, maior solidariedade, como chamou a igreja de Efésios, com a construção da amizade social. Então vamos nós fazer caminhada. Tem que a gente organizado pela frente, que só tem ali o dia. Vai ter o jumento, né? E tem apóstolos. Bota o jumento na frente com os apóstolos, nós vamos atrás. Não tem fila não, fazer junto. Uma caminhada com o povo lá de Jerusalém. Quem quiser levar mais ramo aqui, tá, todos os bentos, leve mais ramo, porque eu dividi lá com quem não veio, tá? Vamos seguir em paz. Em nome de Cristo nosso Senhor. Amém. Hosanna, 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 Hosanna,
ele com as flores dos pinhais, com os ramos de oliveira, alegria e muita paz. Santo é seu nome, ó Senhor Deus do universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosanaê, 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 Hosanaê. Ele é o filho de Davi, santo é seu nome, eu sei. Nos universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosanaê, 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 Hosanaê. Vamos a ele com as flores dos pinhais, com os ramos de oliveira, alegria e muita paz. Santo é seu nome, ó Senhor Deus do universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosanaê, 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 Hosanaê. Ele é o Cristo, é o unificador, e Hosanaê nas alturas, e Hosanaê do amor. Santo é seu nome, ó Senhor Deus do universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosanaê, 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 Hosanaê. Ele é o Santo, é o Filho de Maria, ele é o Deus de Israel, é o Filho de Davi. Santo é seu nome, é Senhor Deus do universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosanaê, acima dos nossos ramos lá em cima. Hosanaê, Hosanaê, Hosanaê. Hosanaê, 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 Hosanaê. Vamos a ele com as flores dos pinhais, com os ramos de alegria, alegria e muita paz. Este domingo de Ramos, iniciamos a semana mais importante da nossa igreja, a Semana Santa, hoje recordando a entrada de Jesus em Jerusalém. Recordamos hoje esse fato histórico na vida de Jesus, na vida da nossa Santa Igreja, imitando os mesmos passos de Jerusalém. E eu quero ver só o povo de Deus, só a igreja cantando: Hosanaê, Hosanaê, todos juntos. Hosanaê, só a igreja. Hosanaê, com os ramos lá em cima. Hosanaê, Hosanaê, Hosanaê. Hosanaê, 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 Hosanaê. Viva Jesus Cristo! Correram ao encontro de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosanaê Salvador. Cantando e gritando, Hosanaê Salvador. Os filhos dos hebreus com ramos de palmeira correram ao encontro de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosanaê Salvador. Cantando e gritando, Hosanaê Salvador.
Salvador. Foi Deus que a terra construiu nos sob os mares, no fundo do oceano seus pilares. Cantando e gritando, Hosana Salvador, cantando e gritando, Hosana Salvador. Os filhos dos hebreus tomando de Jacó de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosana Salvador, cantando e gritando, Hosana Salvador. E vai morar no templo de sua cidade, quem pensa em viver longe das vaidades. Filhos dos hebreus com ramos de palmeira correram ao encontro de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosana Salvador, cantando e gritando, Hosana Salvador. Os filhos dos hebreus com ramos de palmeira correram ao encontro de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosana Salvador, cantando e gritando, Hosana Salvador. O mundo e tudo que tem nele é de Deus, a terra e os cães vivem todo seu. Foi Deus que a terra construiu sobre os mares, no fundo do oceano seus pilares. Os com ramos de palmeira correram ao encontro de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosana Salvador, cantando e gritando, Hosana Salvador. Os filhos dos hebreus com ramos de palmeira correram ao encontro de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosana Salvador, cantando e gritando, Salvador. O mundo e tudo que tem nele é de Deus, a terra e os que ali vivem todo seus. Foi Deus que a terra construiu com sobre os mares, no fundo do oceano seus pilares. Os hebreus com ramos de palmeira correram ao encontro de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosana Salvador, cantando e gritando, Hosana Salvador. Os filhos dos hebreus com ramos de palmeira correram ao encontro de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosana Salvador, cantando e gritando, Hosana Salvador. Quem vai morar no templo de sua cidade, quem pensa em viver longe das vaidades. Pois Deus, o Salvador, o abençoará, o julgamento o defenderá. Filhos dos hebreus com ramos de palmeira correram ao encontro de Jesus nosso Senhor, cantando e gritando, Hosana Salvador, cantando e gritando, Hosana Salvador. Os filhos dos hebreus com ramos de palmeira correram em Jerusalém, acenando com nossos ramos, recordando esse mistério da nossa fé. Nesta noite, viva Jesus! Viva!
Deus, que está sentado no trono, a Ele toda honra, toda glória. Thank you.
Hosana, Ele é o Santo, é o Filho de Maria, Ele é o Deus de Israel, Ele é o Filho de Davi. Santo é o seu nome, ó Senhor, Deus do universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosana, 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 Hosana. Vamos a Ele com as flores dos pinhais, com os ramos de oliveira, alegria e muita paz. Santo é o seu nome, ó Senhor, Deus do universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosana, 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 Hosana. Ele é o Santo, é o Unificador, é Hosana nas alturas, é Hosana no amor. Santo é seu nome, ó Senhor, Deus do universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosana, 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 chegando na nossa igreja, acenando nossos santos, bem alegres. Hosana, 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 Hosana. É o Filho de Maria, é o Deus de Israel, é o Filho de Davi. Santo é seu nome, ó Senhor, Deus do universo, glória a Deus de Israel, nosso Rei e Salvador. Hosana, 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 Hosana. E quem tá na igreja vai acenando os seus anos lá em cima, pra receber a nossa profissão. Nossos anos lá em cima, bem alegres. Hosana, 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 Hosana. Viva Jesus Cristo! Hosana, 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 Hosana.